Bom dia, esse é o produtor Roberto Bernardi, é o primeiro produtor a integrar o sistema Vaca Roxa, um equipamento portátil para os produtores de leite utilizarem antes da ordenha, identificar qual é a vaca que está doente, infectada com mastite. Bom dia, Roberto. Bom dia, tudo certo, tudo bem. Qual foi o porquê você aderiu ao sistema Vaca Roxa, né? Conte um pouquinho da sua história, né? O teu índice de qualidade do leite, da matéria-prima, como é que está, o que vai ajudar a vaca roxa a identificar, o que vai possibilitar e trazer de benefícios aí para a sua propriedade. A gente vê hoje nessa raquete aí uma praticidade muito mais fácil, né? E rápida de tá detectando, né, as mastites na propriedade. A questão de se diagnosticar rapidamente, né, qualquer doença, né, na vaca com a mastite. Até mostrando alguns gráficos, a gente tem gráficos aqui das coletas de leite também, onde temos aqui no último mês uma CCS um pouco alta. E outros meses passados não tão alta, né? E então fica a pergunta, como diagnosticar, né? Como descobrir o porquê dessa CCS mais alta no último mês, né? Sendo que visivelmente você não consegue identificar e ver qual vaca que está com problema, né? Então, para fazer essa... descobrir qual vaca está infectada, teria que então hoje pegar e coletar leite de todas as vacas, mandar para um laboratório para ver qual vaca estaria com problema, né? Essas são as chamadas, né, mastites subclínicas, né, que não são visíveis, né? Então, a gente vê com a raquete um sistema muito mais rápido, prático, né, de estar identificando isso, né? Através de segundos aí, a gente já sabe qual é a vaca, né, que está com mastite e qual é o teto, né? Então, você age diretamente no foco, né, com muito mais rapidez e eficiência e deixando, né, de perder centavos, né, que são tão importantes, né, no mês para a nossa atividade, né? Isso mesmo, esse é o propósito da Vaca Roxa, identificar qual é a vaca que está doente, infectada com mastite, no estágio inicial da infecção, trazendo benefícios ao produtor, recursos, né? Esses recursos são: se o leite tiver excelente qualidade, ele vai ganhar mais no final do mês. Mas sabendo qual é a vaca, qual é o teto, né, ele vai reduzir a questão de medicamentos, né, fornecer uma matéria-prima de qualidade para o laticínio e também para a população. A população será beneficiada com um alimento de melhor qualidade para o consumo. Esse é o propósito da Vaca Roxa. Se inscreva você também, adquira e saiba mais sobre a Vaca Roxa, o equipamento IoT para os produtores de leite identificar qual é a vaca que está doente. Bom dia. Bom dia a todos.